fazer uma revisão em tópicos especiais em biomedicina. Pessoal, a matéria da prova, então, vou compartilhar aqui com vocês. Passar aqui a tela, tá bom? Olha só. Já deixei aqui em mente a nossa unidade 3, só porque a nossa matéria da prova ela começa aqui, ó. Antibiograma, uroanálise e urocultura, tá bom? Nossa segunda VA terminou aqui, ó, infecções hospitalares, a nossa primeira VA, perdão, e agora ela vai iniciar aqui, ó, antibiograma, urocultura e uroanálise, tá? E aí vamos passar por interpretação das doenças renais, pH e gasometria, doenças metabólicas, a gente discutiu diabetes e dislipidemias, depois doenças hepáticas, bilirrubinas, ensaios imágicos e marcadores tumorais. E por fim, hepatites virais, tá bom? Haja vista que anemia, anticoagulante, sistema BO, hematologia, imunologia, a gente vê isso tudo em hemato. Não tem necessidade de a gente revisar esses termos aqui e nem de cobrar redundantemente em prova. Tá bom? Então, essa unidade 4 aqui, o que vai cair é só hepatites virais, certinho? Bom, anotado e esgotado esse assunto, vamos lá então começar com antibiograma, urocultura e uroanálise, página 104 lá do seu livro, tá bom? E aí eu já vou direto para lá, justamente para a gente começar a compreender aqui na resolução dos exercícios e fazer essa revisão, né, como ela merece ser feita. Embasada nos exercícios. Olha só. Aqui nessa ocasião, né, da urinálise, eu já deixei uma videoaula gravada para os senhores. Né, essa aula em específico, a gente deixou ela gravada. Então, se você tiver alguma dúvida, quiser olhar de novo, tá? Basta você, pegar o link que já está lá no grupo e assistir essa aula de EAS e urocultura novamente. Vou me ater aqui especialmente aos exercícios relacionados dentro dessa unidade. Então, para a gente revisar aqui, vamos lá na parte dos exercícios. Isso aqui, ó. As culturas, exercício número 1, vamos comentar ele aqui. As culturas de urina são solicitadas principalmente quando a urinálise detectou indícios de infecção do trato urinário ou pielonefrite. Em casos de infecção de urina em repetição antes dos procedimentos urológicos. Então, com relação à urocultura, analise as proposições a seguir. Proposição 1. Para semear a placa de agar de urocultura, utiliza-se uma alça calibrada de 10 microlitros. Até aqui está tudo certo. A alça que a gente utiliza para semear urocultura é a alça de 10 microlitros ou de 1 microlitro. Tá? Porém, a de 10 microlitros a gente utiliza para aquelas amostras mais límpidas, certo? E a alça de 1 microlitro para aquelas amostras com maior quantidade de detritos, ou seja, mais turva. E aí, para semear na placa de urocultura, utiliza-se uma alça calibrada de 10 microlitros. A amostra de urina deve ser previamente homogeneizada. E quando houver indício de infecção grave ou de existência de uma infecção mista, pode semear com alça de 1 microlitro. Verdadeiro. Né? Quando a gente percebe que tem infecção grave, a urina está turva. Literalmente, turva, tá bom?
Então, aí a gente marca número 1 aqui como verdadeiro, tá? A número 2. As colônias isoladas podem ser contadas, sendo o critério para diagnóstico positivo, quando houver crescimento de mais do que 1.000 unidades formadoras de colônia por ml de urina, independente do caso ou do micro-organismo. Sim, as colônias isoladas elas podem ser contadas, mas o critério para diagnóstico positivo para uma urocultura, professor, vai crescer bactéria lá. Como que eu sei, né, que essa bactéria aí é positivo, que cresceu? Basta você contar. Quando você semeia a cultura com a alça de 10 microlitros, que é aquela alça bacteriológica um pouco maior, cada unidade formadora de colônia que cresceu ali equivale a 100. Então, se cresceu 10 unidades formadoras de colônia vezes 100, eu tenho 1.000, que foi o caso aqui, ó, tá? Porém, se eu semeei com a alça de 1 microlitro, cada colônia que cresceu equivale a 1.000. Então, o primeiro critério para eu contar colônias quando houve ou quando houver crescimento, é justamente o critério qual alça foi semeada, não é? E aí eu vou colocar aqui uma urocultura, né, contagem de colônias. Vamos ver a imagem que vai sair aqui para me demonstrar para você como que é feito isso, tá? Olha aqui, vamos pegar. Isso aqui é até um vídeo meu, né? Que está lá no YouTube, ó. Como o biomédico deve interpretar a urocultura? Eu explicando justamente esse procedimento. Vou pegar aqui uma imagem mais tranquila para a gente fazer essa contagem. Deixa eu ver aqui. Difícil achar uma imagem aqui. Eu vou pegar essa daqui mesmo, tá tranquilo. Olha só. Se eu semear a cultura, né, com a alça bacteriológica de 10 microlitros, que é aquela alça um pouco maior, alça bacteriológica de 10 microlitros. Aquela alça um pouco maiorzinha, tá bom? Essa daqui, ó, que tem uma abertura um pouco maior. E essa figura aqui, ela explica exatamente isso que eu estou falando. Quando você olha para essa alça maiorzinha, vou pegar em imagens aqui que ela vai ficar perfeita. Ó. Quando você pega essa alça maiorzinha aqui, essa alça maiorzinha é de 10 microlitros, tá? Então, passei lá no agar, no outro dia cresceu 10 unidades formadoras de colônia. Cresceu 10 unidades dessa aqui, ó. Cada colônia dessa é uma unidade formadora de colônia. Então, se essa placa aqui ela foi semeada, é uma biplaca, né? Metade uma bactéria, metade está outra bactéria aqui, tá? Se essa placa foi semeada com a alça bacteriológica de 10 microlitros, como uma dessa aqui, ó, cada colônia dessa vale 100. Então vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tenho 32. Vamos supor que só crescer essas 32 vezes 100, eu tenho o quê? 3.200 unidades formadoras de colônia. Tá? Mas se foi semeado com essa alça menor aqui, ó, reparem que tem uma alça menor. Essa imagem aqui está bem ilustrativa. 10 microlitros, alça maior, e 1 microlitro, alça menor, que a gente utiliza para essas culturas mais turvas, certinho? E aí, para essa alça de 1 microlitro, cada unidade formadora de colônia aqui, ó, a gente contou 32 vezes 1.000. Então, aumenta o fator de multiplicação. Aí teria 32 mil. Então, essa é a diferença, né? Quando você conta com uma alça bacteriológica simples ou quando você conta com a alça bacteriológica
é de 1 microlitro. E aí, voltando lá para nossa análise do exercício, olha, as colônias isoladas podem ser contadas, sendo critério para diagnóstico positivo quando houver crescimento de mais do que 1.000 unidades formadoras de colônia por ml de urina. Então, assim, uma cultura só vai ser positiva quando esse número for acima de 100 mil unidades formadoras. 1.000 é quando cresceu, por exemplo, cresceu uma colôniazinha ali. Né? Se for com uma semeado com uma alça de 1 microlitro, é uma colôniazinha que cresceu, tá? Então, seria falso essa questão aqui por causa disso. A primeira verdadeira, porque ela relata justamente a diferença de 10 e de 1 microlitro. Agora, a segunda está falsa porque, para ser considerado um diagnóstico positivo, você tem que ter um crescimento acima de 100 mil unidades formadoras de colônia e não apenas acima de 1.000, tá bom? Então é isso aí. A número 3 aqui. São consideradas somente as culturas com crescimento de um único agente etiológico. É só crescer um tipo de bactéria, só vou considerar essa. Sendo considerada contaminação quando houver um crescimento de 2 ou 3 tipos diferentes de micro-organismo, a não ser que haja indicação clínica da possibilidade de proliferação. Isso aqui só se aplica como verdadeiro porque eu estou falando de urocultura, né? Que é o tema dessa aula aqui, ó, urocultura. Normalmente, as infecções de urina são, de urocultura ou de urina, são monomicrobianas. Quando começa a crescer 2, 3, é a contaminação da coleta, tá bom? A menos, como nessa possibilidade que ele fala aqui, tem uma indicação clínica, ó, o paciente está com infecção de recorrente, né, multirresistente, então eu vou considerar tudo que está crescendo ali. Então ficou assim: número 1, verdadeira; número 2, falso; número 3, verdadeira. Vamos ver qual é o gabarito? 1 e 3, verdadeiro. Letra C. Tá certo, pessoal? Alguma dúvida em relação à urocultura? Tá tudo ok aí para vocês? Se tiver dúvida, pode falar aí, tá bom? Número 2 aqui, ó. O exame da urina, segundo documento existente sobre a história da medicina, foi o primeiro método utilizado para avaliar o estado de saúde de uma pessoa. Na atualidade, existem 3 tipos básicos de exame: o exame de característica física, que a gente olha a cor, se tem sedimento ou não, se está turvo ou não; o exame microscópico, que a gente faz após a centrifugação de 10 ml de urina, 2.500 RPM, né, avaliando 1 ml do sedimento na câmara de Neubauer ou em lâmina de vidro; e a urocultura, para ver se tem processo infeccioso ou não. Então, de acordo com o contexto, assinale a alternativa correta. A urina de indivíduos saudáveis é normalmente estéril. Sim, nós produzimos urina estéril porque é um ultrafiltrado glomerular do sangue, tá? E por isso nem sempre é necessário descarte do primeiro jato. Já está errado. A urina é estéril. A uretra tem bactéria. É por isso que, se eu não urinar, eu não limpo a uretra e a bactéria que está na uretra sobe para a bexiga. Se eu tiver retenção urinária acima de 5 horas, eu posso correr em infecção da bexiga, que é a infecção do trato urinário, por causa disso. Então, o descarte do primeiro jato, ele é essencial. Por quê? Vai limpar a uretra, e aí eu só vou colher o jato médio, que é a urina, efetivamente para ser analisada. Exceto por prescrição médica, né? Quando o médico está suspeitando de uma clamídia, alguma infecção na uretra, aí ele vai pedir urina de primeiro jato, tá? Então, letra A tá falsa por causa de tá falando primeiro jato, aí você tem que considerar, não é. Letra B:
A turbação na urina pode indicar infecção do trato urinário, presença excessiva de proteínas, sedimentos, cristais e células. Então, o que turva a urina? É leucócitos, bactérias, tá bom? Então, a turvação pode indicar infecção do trato urinário? Sim. A turvação pode indicar presença excessiva de proteína? Também. A turvação pode indicar por causa de excesso de sedimentos, cristais e células? Também. Tá? Então, a letra B aí é uma proposição correta. Tá bom? Vamos ver o que está na letra C. As tiras, reagentes para análise química da urina, detectam a presença de oxalato, fosfato ou carbonato de cálcio. Tiras de reagente detectam o quê? Presença de bilirrubina, urobilinogênio, nitrito, proteína, sangue, densidade, mas não detecta a presença de cristais urinários. A letra C está errada por causa disso. Oxalato é um cristal urinário. Fosfato é um cristal urinário. Carbonato de cálcio também. Burato amorfo também. Então a fita. A tira reagente não detecta isso. Você tem que olhar no microscópio, tá? Letra D. Os cristais de urina são formados por agrupamento de células? Não, por agrupamento de cristais, gente. Agrupamento de células, não, né? Letra E. Não se pode interferir apenas. Não se pode inferir apenas pela observação da cor da urina, por exemplo, quando a urina está escura, quase negra ou vermelha, que pode haver presença de urobilinogênio ou de sangue. Realmente não. Sugere-se, mas não pode-se inferir. É dar o diagnóstico definitivo. A urina vermelha pode ser medicamentoso, pode ser sangue, mas pode ser medicamentoso. Assim como a urina escura. Tá? Então, não pode se inferir, pode sugerir que, né, possa ter essa possibilidade, mas diagnosticar nisso não. Então, letra B é o nosso diagnóstico. Letra B é a questão correta. Questão número 3. A urocultura e o antibiograma são testes muito úteis para a pesquisa e o isolamento do agente causador de uma infecção no trato urinário e determinação da sensibilidade ou resistência dos mesmos aos antibióticos. E o teste de disco de fusão de Kirby-Bauer, um método antigo de antibiograma adotado como referência até os dias atuais, é o que a gente mais usa. Com relação ao exame de urocultura e o antibiograma, avalie as seguintes proposições. A proposição número 1. A urocultura e o antibiograma são métodos manuais complicados e muito demorados, não sendo possível a sua realização por métodos automatizados. Falso. A urocultura e o antibiograma são métodos manuais, mas também são métodos automatizados. Você pode ter as duas oportunidades. Complicado? Depende do ponto de vista, né? Eu não acho e não vejo complicação em semear uma cultura e depois fazer um antibiograma e uma identificação, tá bom? E essa forma pode ser tanto manual quanto automatizada, certinho? Para quem tem dificuldade, é, pode-se fazer cursos. É, eu, por exemplo, tenho um curso direcionado a como identificar, como fazer o antibiograma de forma tranquila e profissional. Certo? Então, isso daí pode ser feito um aprimoramento daquilo que a gente aprende na faculdade. É, o estágio da faculdade já ensina muito disso. Para quem estava lá no estágio de análises clínicas hoje, essa semana aprendeu como semear, como fazer medicultura, né, como fazer a identificação e o antibiograma das bactérias. Fizeram na prática, tranquilaço, tá bom?
Número 2, tá, número 1 tá falso. Pode ser tanto método manual quanto automatizado. E aí a número 1 tá falando que não pode ser automatizado. Então, por eliminação, a letra A já tá fora, a letra C já tá fora, tá bom? Número 2, o teste de sensibilidade, resistência aos antimicrobianos, conhecido como antibiograma, avalia o padrão de indicação do crescimento de colônias de uma determinada bactéria frente a diferentes concentrações pré-estabelecidas de um ou mais antibióticos. É isso. O antibiograma avalia, né, o padrão de crescimento ou de inibição do crescimento das colônias. Eu coloco o antibiótico, né? Olha lá. Antibiograma. Antibiograma. Eu coloco lá o antibiótico a ser testado, né? Método disco de fusão, é o método mais difundido no mundo inteiro. Então, apliquei aqui a bactéria, né? Após essa aplicação, coloquei os discos de antibiótico e vou analisar. Por exemplo, essa bactéria aqui, né? Ela cresceu até a presença do disco de antibiótico. Ou seja, o antibiótico difundiu aqui no meio e não inibiu o crescimento da bactéria, ou seja, ela resiste à presença desse antibiótico. Já para esse antibiótico aqui, ó, formou-se um halo de inibição. Ou seja, a bactéria é sensível à presença desse antibiótico e resiste à presença desse. E aí eu vou testando vários antibióticos, vendo a resistência e a sensibilidade das bactérias frente aos antibióticos testados. É óbvio que esses aqui eu tenho certeza que são resistentes. Agora, os que formaram halo de inibição, eu tenho que medir o halo, né? Isso é a forma padrão. Tem que medir o halo em milímetros e comparar esse halo em milímetros com a tabela oficial dos pontos de corte, padronizada no mundo todo. No caso do Brasil, a gente usa o BRCast para isso, tá? E aí, vou, mediante essa comparação, aqui deu 18 milímetros esse diâmetro. Então, 18 milímetros desse antibiótico, que é a norfloxacina, lá na tabela está falando que norfloxacina, para essa bactéria, né, vai ser resistente se o halo de inibição der menor que 20. Como aqui deu 18, eu vou soltar isso aqui resistente, apesar de ter dado o halo de inibição. Vou para esse outro aqui, gentamicina. Mediu o halo de inibição dele. Deu 15 milímetros. E aí, olho lá na tabela, está falando que gentamicina, né, quando está acima de 12 milímetros é sensível. Então, apesar do halo ser menor, mas lá no ponto de corte está falando que acima de 12 é sensível. Se aqui deu 15, eu vou liberar esse como sensível. Então, tá vendo? Não é pelo tamanho, é pelo que a tabela está falando que é. A gente libera sensibilidade ou resistência no antibiograma. Voltando ao exercício, o teste de sensibilidade e resistência aos antimicrobianos, conhecido como antibiograma, avalia o padrão de inibição do crescimento de colônias de uma determinada bactéria frente a diferentes concentrações pré-estabelecidas e padronizadas de um ou mais antibiótico. Verdadeiro. Então, a 1 está falsa. Deixa eu anotar aqui. A 2 está verdadeiro. Então, tudo que tem A1 está fora. A gente eliminou a letra A, a letra C, tá? E tudo que não tem A2 está fora. Então, a letra B, D e E continuam no páreo. Vamos ao número 3. A urocultura pode ser realizada utilizando-se diversos meios sólidos ou líquidos, que nós chamamos de caldo, que podem ser seletivos para diferentes tipos de bactérias gram-negativas ou gram-positivas, sim, além de fungos e leveduras.
O que sua identificação por meio de propriedades bioquímicas é característica morfológica das colônias? Então, o que a sua identificação por meio de propriedades bioquímicas e características morfológicas da colônia? Desculpa, pessoal, a garganta está meio seca. Está até difícil de dar aula. Final de semestre, né? Já viu? Então, olha só, a urocultura pode ser realizada utilizando diversos meios sólidos e líquidos que podem ser seletivos para diferentes tipos de bactérias gram-negativas ou gram-positivas, além de fungos e leveduras. O que a sua identificação por meio de propriedades bioquímicas e características morfológicas de colônia? Sim, e não falou nada ao mesmo tempo, né? Parece que ficou incompleto, não é isso? Está falando que a urocultura pode ser realizada por diversos meios sólidos, seletivos ou não seletivos, né? E aí, utilizando as suas propriedades morfológicas e as características de crescimento para fazer a identificação. Sim, tá? A gente usa muito isso para fazer a identificação. Então, número 3 aí, verdade. Tá? Então, falso VV. Vamos ver. A4, o antibiograma é um método apenas qualitativo, que determina a sensibilidade de um microorganismo isolado em cultura por intermédio dos parâmetros sensível, intermediário e resistente. Há diferentes tipos de antibióticos. Pessoal, olha só. O antibiograma é um método que eu vou ver se o antibiótico é sensível, intermediário ou resistente. Mas o antibiograma, quando ele é automatizado, ele não vê apenas se é sensível, intermediário ou resistente. Ele quantifica a concentração inibitória mínima. Tá bom? Então, o antibiograma é um método apenas qualitativo? Não. Ele também quantifica quando é automatizado, tá bom? Como aqui ele não determinou o antibiograma de Kirby-Bauer, o disco de fusão é apenas qualitativo? Sim. Mas ele não falou, né? Ele falou com antibiograma, então generalizou. O antibiograma automatizado eu consigo, além de qualificar, quantificar também a concentração inibitória mínima do antibiótico, tá bom? O que torna o número 4 falsa. Então, verdadeira ficou só a 2 e a 3. Letra B. E para quem comer bola na número 4, vai marcar qual letra? Letra D, tá bom? Então, cuidado na hora de fazer essas avaliações. O antibiograma, ele é, não é, automatizado, eu consigo quantificar e liberar a concentração inibitória mínima do antibiótico, certo? Só respaldando aqui essa resposta. Então, aqui, o antibiograma, mesmo de Kirby-Bauer, aqui eu só vou falar se é sensível ou resistente de acordo com a tabela. Mas mesmo o disco de fusão, eu posso fazer o E-teste. Olha aqui. E-teste de antibióticos. Vou colocar uma imagem aqui. Olha isso aqui, ó. O que que está acontecendo aqui, pessoal? Isso aqui é um e-teste, tá bom? Colocou aqui uma fita que contém antibióticos e aqui está falando a concentração do antibiótico. Aqui tem uma concentração baixa. À medida que eu vou caminhando para esse rumo aqui, a concentração de antibiótico vai aumentando. Por isso que vai aumentando o quê? A zona de inibição.
Porque aqui a concentração do antibiótico é muito grande. À medida que eu vou diminuindo, ó, então a bactéria é sensível a esse antibiótico. E a concentração inibitória mínima para matar essa bactéria coincide justamente com esse ponto aqui, ó. Que está aqui, 19 microgramas, tá certo? Então, mesmo em disco de fusão, eu consigo fazer não apenas a qualificação se é sensível ou resistente, mas também consigo fazer a quantificação de antibiótico mínimo para matar essa bactéria, certo? E a automação faz isso aqui sem precisar do disquinho. O laudo de automação, ele já faz isso aqui, tá? Olha lá, esse aqui ficou bem evidente, né? Concentração 0,12 microgramas para concentração inibitória mínima para matar essa bactéria. Show? Então, respondendo aí por que a número 4 a gente considerou ela falsa. Porque que o antibiograma é um método apenas qualitativo? Vocês viram que não. Tá? E aí, pessoal, a gente, né, passa para uns exercícios, né, da parte de gasometria. Né, que olha lá, a gente viu aqui. Antibiograma, urocultura e uroanálise, certo? Agora a gente vai passar a interpretação de doenças renais, pH e gasometria. Vamos falar um pouquinho sobre isso para revisar também. Tá lá na página 128, né? Vou colocar aqui 138 para não ficar passando coisa na frente de vocês. Vou colocar aqui, ó. A gasometria é o que, então? Quando você colhe o sangue, né, e mensura os gases respiratórios, oxigênio, CO2, concentração de oxigênio, concentração de CO2, mensura o pH sanguíneo, tá? Uma gasometria arterial, o pH sanguíneo, ele varia muito pouco, olha, é de 7. 0,37 a 7,44. Você não pode sair disso. Então não dá nem 0,1, né, de variação de pH. E o que que segura o pH arterial sempre constante? Tampão, principalmente esse tampão aqui, ó, bicarbonato. O tampão bicarbonato, ele absorve muito H+. É? E aí ele é eliminado aonde? Lá no rim. É quando ele absorve H+, ele vira ácido carbônico. É H2, CO4. E é eliminado lá no rim o H+, e o rim renova o bicarbonato, joga no sangue de novo. Por isso que a sua urina é ácida. Toda a acidez da urina, né, o pH da urina normal é o quê? 5,5, 6, né? Se isso for um filtrado do sangue, comprova que a urina é ácida porque também retirou acidez do sangue, além das excretas nitrogenadas, ácido úrico, ureia, creatinina, tá? E por isso, ó, o pH arterial, que é o sangue oxigenado, ele pouco varia numa gasometria venosa, tá? Ou seja, o pH do sangue ele é sempre constante. O que dá essa constância é o bicarbonato tamponando essa variação de pH. Porque se for abaixo disso aqui, você entra em acidose e isso pode ser mortal. Pode ser uma acidose metabólica ou respiratória, né, que abaixa muito o pH do sangue e abaixo de 7,37 já é uma situação de risco para você, né? E aí, quanto que a gente mensura a gasometria? O paciente está na UTI com dificuldade respiratória, teve parada cardiorrespiratória, ou vai fazer uma cirurgia cardíaca, está precisando de uma perfusão extracorpórea,
Eu tenho que estar o tempo em todo medindo, mensurando os gases e o pH desse sangue. A manutenção da vida desse paciente. Tá bom? O paciente está com enfisema pulmonar, CA de pulmão, está dificultando ali as trocas gasosas por causa, né, do comprometimento pulmonar. Ou também está com insuficiência cardíaca, que não adianta ter pulmão e não ter circulação eficaz, uma insuficiência cardíaca congestiva, né? Então isso tudo também atrapalha. Tem que ter uma circulação boa e uma oxigenação eficaz. E aí nesses casos aonde não tem esta harmonia, não tem esta homeostase, eu preciso mensurar o gás, né? CO2, o oxigênio, o pH, a quantidade de bicarbonato e a quantidade de bases que este paciente tem. Porque não pode ter base em excesso, porque senão entra em alcalose metabólica. Também não pode ter ácido em excesso, senão entra em acidose metabólica. Certinho? E aí, passamos então para os exercícios. Vamos falar um pouquinho sobre isso. Número 1. Análise laboratorial dos eletrólitos como sódio, cloreto, potássio, bicarbonato do sangue e de outras substâncias como creatinina, ureia, ácido úrico é bastante útil na avaliação do funcionamento renal. Aliados à determinação do clearance ou depuração da creatinina endógena e à característica da presença de proteinúria e hematúria. Esses exames podem ser utilizados no diagnóstico de doenças renais. Considerando os exames laboratoriais citados, avalie as afirmativas a seguir. No soro de um paciente com suspeita de insuficiência renal crônica, os valores de ureia e creatinina encontram-se elevados. Quem filtra ureia e creatinina do sangue? Você produz creatinina o tempo todo na contração muscular, na força muscular. Seu coração está batendo, seu pulmão, o diafragma está contraindo, seu movimento, né? Então você está impulsionando creatinina o tempo inteiro. Isso é uma excreta nitrogenada e precisa ser eliminada pelo rim. Se o rim está insuficiente, começa a sobrar creatinina no sangue. Então, a número 1 está verdadeira, não é? Se tem insuficiência renal crônica, os valores de creatinina e ureia se encontram elevados no soro do paciente. Não está eliminando pela insuficiência. O rim não está filtrando pela incapacidade. E aí começa a sobrar isso no sangue. Então, a número 1 está verdadeiro. Número 2. Resultado positivo e elevado de proteinúria e hematúria no sangue e urina, perdão, no exame, perdão, hematúria no exame de urina indica a condição benigna qualquer, a realização de um exercício físico intenso no exame. Pessoal, nunca é benigno, né? Resultado positivo elevado de proteinúria. Pô, cara, você pode ter até um pouquinho de proteína na urina de vez em quando, né? Quando você está ali com a infecção urinária, né? Então, assim, não tem nada a ver com o rim, com a infecção urinária eventual. Agora, ninguém perde proteína na urina, sim, né? Então, não tem nada de benigno nisso, certo? Hematúria, ninguém perde sangue na urina, sim. Né? A menos no quadro feminino menstrual, tá aí, mas não é isso que ele está falando. Né? Quando ele fala hematúria, ele está falando de todos os hematúrios, então, falso. Tem nada de benigno nisso aí. A3. Os valores dos eletrólitos sódio
e potássio no soro mostram-se elevados quando os rins não estão funcionando adequadamente. Até aqui verdadeiro, porque quem elimina o excesso dos sais minerais é o rim. Então você tem muito sódio na circulação. Quem que vai eliminar isso? O rim. Você tem muito potássio na circulação. Quem que vai eliminar isso? O rim. E só vai manter o essencial, porque a gente precisa de sódio e potássio para deslocamento de impulso nervoso. Mas o excesso ninguém merece. Então quem filtra isso? O rim. Até aqui, na vírgula, está certo. Vamos ver o resto. Podendo haver diminuição na concentração de bicarbonato quando a função tubular de recuperação do bicarbonato estiver comprometida. Verdadeiro. Quando eu olho para o rim, né, a estrutura nefrótica ultrafiltrado glomerular, né, vou colocar aqui néfron, tá? Quando eu olho para a estrutura renal como um todo, tem essa estrutura chamada néfron. Cada rim tem em média 1 milhão de néfron. Eu vou pegar essa imagem aqui, que ela está bem adequada para isso. Então, aqui é o rim. Fizer um corte do rim, cada rim é composto por 1 milhão de néfrons. E cada néfron tem lá, né, o seu glomérulo, a cápsula de Bowman que capta o filtrado glomerular, e todo esse filtrado glomerular ele passa aqui pelo túbulo contorcido proximal, e é aqui que começa a reabsorver água, começa a reabsorver sais minerais, bicarbonato. Então, quando você tem, e é isso que o exercício está falando, uma insuficiência a ponto de prejudicar a reabsorção tubular, quem reabsorve o bicarbonato? Eliminando o H+ e capta o bicarbonato novamente. É o néfron. Vou ver se essa imagem aqui fala sobre isso. Olha aqui. A primeira situação, o glomérulo pegou, né, filtrou o plasma sanguíneo, só saiu do outro lado aqui, hemácia, plaqueta, leucócito. E aí, água, sódio, potássio, cloro, tudo vai vir aqui reabsorvendo por esta primeira, pela primeira porção que eu chamo de túbulo contorcido proximal. Capta sódio, potássio, magnésio, cloro, bicarbonato, e aí as excretas vai se acumulando e vai, obviamente, sair lá no ducto coletor final que vai compor, né, a urina final, tá bom? E o que que compõe essa urina final? Ureia, creatinina, ácido úrico, excessos metabólicos de sódio, potássio, cloro, que tiver em excesso vai embora, H+ vai embora, e capta de volta bicarbonato, sódio, potássio. Então, se eu tiver problema nesses túbulos, já era, meu amigo. Eu não consigo captar bicarbonato, não consigo captar sódio, potássio. É isso que ele está falando, né? Os valores dos eletrólitos. Sódio e potássio no soro mostram-se elevados quando os rins não estão funcionando adequadamente, podendo haver diminuição na concentração de bicarbonato quando a função tubular de recuperação de bicarbonato estiver comprometida. Verdadeiro. A1 e A3. Já deu o gabarito aqui, né? 1 e 3 verdadeiro. Se a 2 está falsa, já elimina a B e a D. E a, perdão, a E. A D não tem A1, então letra C. 1 e 3 verdadeiro. Vamos ver que K4 está falso. Para a realização do exame de depuração de creatinina endógena, a urina deve ser coletada durante 24 horas. Sim. Pode ser 24 horas, 12, 8, mas o mais habitual é 24 horas. E quanto maior for o volume de urina coletado, maior será a concentração de creatinina plasmática. Mano, quanto mais urina sai, menos creatinina eu tenho no soro. Tá? Então, quando eu estou insuficiente renal,
Aí sim, a creatinina sobra no plasma, mas aí sai pouca urina, pouco filtrado. Então, essa questão está muito contraditória. Letra é falso para ela, tá? Número 2, Igor. Nos laboratórios modernos são utilizados diversos equipamentos automáticos, automatizados é melhor, né? E semi-automatizados, que podem executar com precisão e rapidez diversos tipos de análise bioquímica em amostras de sangue, soro ou plasma, urina, líquido, cefalorraquidiano e outras secreções. As principais técnicas utilizadas para dosagem de eletrólitos, sódio, potássio, cloro, ureia, creatinina e glicose por meio de análise bioquímica de amostra no soroplasma são técnicas enzimáticas ou cinéticas com medidas em espectrofotômetros ou calorímetros. Pessoal, é o que a gente mais usa, né? Em laboratório, técnicas enzimáticas ou cinéticas, por exemplo, a dosar ureia, creatinina, tá? Pode ser cinético. Enzimático, que produz a cor final para ser dosado em espectrofotometria, não é? Reações enzimáticas para produzir coloração também. E calorímetros, que seria o quê? Um espectrofotômetro de chama para se fazer a determinação de sódio, potássio por absorção atômica, tá? Então, são técnicas válidas. A letra A não tem nada de errado com ela, certo? Turbidimetria e nefelometria. Isso aqui eu uso muito, né, para dosar imunologia, para detectar a presença de fator reumatoide, azo, proteína C-reativa. Aí eu uso turbidimetria e nefelometria. Então, né, para dosar creatinina por turbidimetria e nefelometria não dá, tá? Letra C, eletroforese. Mano do céu, aí viajou feio, hein? Eletroforese eu uso para separar proteínas do soro. Então, não vou usar eletroforese para dosar creatinina, por exemplo. Letra C viajou total. D. Reações em diversas etapas para se produzir oxidação de um eletrodo sensível. Que isso, mano? Né? A gente usa colorimetria, como vocês viram, produção de cor, e olhamos em espectrofotômetro. Utilizamos calorímetros para absorção atômica ou eletrodo íon seletivo. Então, não tem nada aqui de reações em diversas etapas para se produzir oxidação e ajuda legal. Radioimunizar, a gente usa em imunodiagnóstico, né? Dosar hormônios, quantitativos bem baixos. E HPLC é muito bom, né, para dosar hemoglobina glicada, mas não precisa fazer HPLC para dosar creatinina. Logo, né, nessa questão aqui, a letra A é a mais coerente. Não tem tanto vacilo assim nela, não. Número 3. Um paciente com diabetes mellitus e hipertensão arterial estava sendo tratado com medicação adequada, mas apresentou repentinamente um quadro de acidose grave. Com o objetivo de avaliar o seu quadro clínico, foi realizado um teste de gasometria arterial. O que acontece? O diabético, quando ele não está descompensado, ele entra facilmente no quadro de acidose metabólica. Tá? E aí, né, você vai regular a insulina do paciente, a glicemia do paciente, vai regular também os gases do paciente, porque senão ele vai a óbito. Tá? Essa é a situação.
Com base nos princípios do equilíbrio ácido-base do nosso organismo e aplicação da técnica de gasometria para o diagnóstico de acidose de origem renal ou metabólica, então, assim, analise as seguintes afirmativas. Você viu, se a pessoa tem uma insuficiência renal, já descompensa a gasometria do paciente. Se ela tem problemas pulmonares, né, ela descompensa a gasometria do paciente. Só porque quando o problema é renal, desvia metabólico, vai interferir no metabolismo ácido-base do paciente por causa da insuficiência renal dele. Pelo rim que eu elimino H+ e capto, né, e recondiciono o bicarbonato, o fosfato e outros tampões que ajudam a controlar a acidose no sangue. Então, se eu estou com insuficiência renal, tem uma acidose metabólica a caminho. Né, se eu tenho um problema de diabetes, o diabetes, ele é uma síndrome metabólica, como a gente viu também. Então, um desvio metabólico proporcionando o quê? Maior beta-oxidação de gorduras, fazendo com que você produza mais cetoácidos ou ácidos cetônicos. E isso também entra no quadro de cetoacidose metabólica. Então, isso tudo vai acidificar o sangue da pessoa. Número 1. A amostra de sangue é coletada em seringa especial com a gasometria por meio de cateterismo cardíaco. Pessoal, a gasometria, né, ela precisa de uma seringa especial? Sim, eu não posso colher ela com seringa normal de coleta, não. E tem que ser, a seringa, ela tem que ser com heparina lítica balanceada, porque senão vai dar interferência. Tá bom? Esse é o primeiro ponto de controle. Para todos os lugares que eu consigo adentrar e faz gasometria, se eu chegar lá, o pessoal está colhendo, né, em seringa com heparina, que tem muita heparina em hospital. É, às vezes, para economizar. Estou colhendo com heparina sódica. Cara, não vai prestar sua gasometria. Então tem que ser seringa especial para gasometria. É uma seringa com heparina sódica balanceada em cálcio. Olha aqui, ó. Então, se você for olhar, tem uma especificação. Então, olha só. Seringa para gasometria com heparina lítica, ou heparina lítio, de lítio com cálcio, tá? É o que eu falei para vocês. E isso não é, é porque a marca, né, tá de boa. Não, isso é uma regulamentação da própria Agência de Vigilância Sanitária. Foi criada em 2010 e antes disso o pessoal fazia muita besteira, né? Mas aí depois veio as normas regulamentadoras, falou, ó, é heparina lítica controlada ou balanceada em cálcio. É só assim que a gente pode colher, tá? Para não dar interferência nas situações que podem agravar o paciente. É um exame muito sério. A amostra de sangue é coletada em seringa especial para gasometria por meio de cateterismo cardíaco? Não, mano. Você tem que coletar o quê? Por seringa especial? Sim. Mas você tem que coletar na artéria. Não é no coração. Ah, o cateterismo tá lá no, na artéria coronária. Ou tá lá no coração, no ventrículo esquerdo. Não dá, cara. Você tem que colher na artéria. Tá bom? Num catéter não é recomendado, porque o catéter ele é heparinizado. E aí a heparina sódica, ou heparina de qualquer coisa que está colocando aí naquele catéter, vai interferir e muito na sua análise.
Então, normalmente a gente colhe aonde? A gente colhe na artéria do paciente, principalmente na artéria radial, certo? E também não é mais um ato biomédico, vamos falar dessa forma. Quando eu formei, ainda dava para colher, eu colhi muita gasometria, tá? Arterial. Mas aí vai criando-se as normas e a gente tem que se adequar. Hoje quem pode colher é o enfermeiro. Ponto final. É o médico e o enfermeiro que colhe isso, tá? Então o que a gente tem que orientar é só observe se for na heparina lítica, na seringa especial. Normalmente é o laboratório que fornece isso para o pessoal e orienta eles como que deve coletar e eles só seguem o fluxo, tá bom? Com a expertise que eles têm dentro dessas normas regulamentadoras. Cada um ajudando o outro na equipe multiprofissional. Tá, número um tá falso. Número dois, a elevação da quantidade de CO2. Olha, elevou o CO2 associado a baixos níveis de bicarbonato e pH menor do que 7,3 indicam acidose metabólica, é doença renal crônica. Menos, se fosse assim, ó, a elevação, a diminuição de bicarbonato, aí seria por causa da doença renal crônica, porque o rim é que produz ou que recicla o íon bicarbonato. Então, quando ele está muito ruim, está insuficiente, o íon bicarbonato vai lá embaixo, aí você tem uma acidose metabólica por causa disso. O pH cai também, porque vai aumentar os íons H+, que não serão absorvidos pelo bicarbonato. Aí você tem uma acidose metabólica por doença renal. Mas está elevando o que no sangue arterial? A quantidade de CO2. Cara, isso é por causa de trocas gasosas. Quem elimina o CO2? É pulmão. Então, isso é uma acidose respiratório, tá bom? O paciente não está fazendo trocas gasosas adequadamente. Então, a elevação da quantidade de CO2 associada a baixos níveis de bicarbonato, tá? E pH CO2, pH menor do que 7,3 indicam acidose metabólica. Nesse caso, não. Tá bom? E aí, falsa essa alternativa aí. Agora o número 3. 1 e 2 falsa, cara. Então, letra A tá fora, letra B tá fora, letra C tá fora, letra B tá fora, sobrou quem? Letra E. A única falando da número 3. Vamos ver se ela é verdadeira mesmo. O pH reduzido, menor que 7,3. Baixos níveis de bicarbonato e de CO2 indicam acidose metabólica, típica da doença renal crônica. Aí sim, meu companheiro, a número 3 é verdadeira. Tá certo? Número 3, verdadeira. Beleza. Agora, pessoal, em se tratando de gasometria, voltar lá. A gente estudou aqui então interpretação das doenças renais, quando eu tenho ureia e creatinina acima do normal no plasma e quando eu tenho baixa concentração desses itens no na urina. E você viu que essa insuficiência renal interfere metabolicamente no pH do sangue e na gasometria, tá bom? Agora, as doenças metabólicas, a gente estudou quais? Diabetes e dislipidemias, tá bom? Vamos lá dar uma olhadinha e revisar esses termos também. 160, vamos lá. Diabetes mellitus.
É uma patologia cuja incidência vem aumentando muito nas últimas décadas e tem merecido a atenção dos órgãos governamentais de âmbito nacional, como o Ministério da Saúde, Anvisa e outros internacionais, como a OMS. Interessados em promover a saúde da população e garantir a proteção e recuperação da saúde por meio de cuidados e atenção básica. Essa atenção é justificável por causa da gravidade das complicações associadas ao diabetes mellitus, doenças cardiovasculares, renais e neuropatias. Avalie as afirmativas sobre diferentes características da etiologia, diagnóstico laboratorial e clínico do diabetes mellitus. Então vamos lá, né? Número 1 aqui. O diabetes mellitus tipo 1 é uma condição crônica, é porque aqui não tá, né? Número 1, número 2, número 3, número 4. Engoliu aqui. E quando você vai lá, assinale a alternativa, tá? Tem os itens, ó, 1, 2, 3, 4, né? Tá tudo aqui. Então a gente tem que, nessa situação, avaliar aqui, né? Vamos, esse aqui é o número 1. O diabetes mellitus tipo 1 é uma condição crônica causada por dois fatores. Tipo 1, pessoal, você tem que lembrar que é uma situação que pode ser autoimunológica ou fatores genéticos, tá? E essa autoimunidade pode causar o quê? Resistência à insulina e diminuição na produção da insulina. Então, o que é resistência à insulina? Eu produzo insulina e eu produzo anticorpo contra a insulina, autoimunidade. Diminuição na produção de insulina, eu fabrico anticorpos anti-ICA ou anti-GAD que vão atacar o pâncreas, destruindo a produção de insulina pelas células betas pancreáticas, tá? Então, a número 1 está verdadeira. Diabetes tipo 1 é uma condição crônica, porque é autoimunidade. Causado por dois fatores: resistência à insulina, que é uma autoimunidade, e diminuição da produção de insulina pelas células betas que são atacadas por anticorpos da autoimunidade. Número 1 está verdadeiro. Número 2, então aqui já dá para eliminar, né? A letra C e a letra D está fora. Número 2, o diabetes tipo 2. E aí já é aquela condição de excessos alimentares, tipo 2, excessos alimentares, dislipidemias associadas, tá? Tem como traço mais marcante a ocorrência em adultos acima de 40 anos, tá certo? Comeu demais, exagerou demais, com longa história de excesso de peso e resistência à insulina, verdadeiro. Número 1 e 2 está verdadeiro. Se a gente já tinha eliminado a C e a D, porque não tinha A1, a letra E está fora porque não tem A2. Ficamos entre a A e a B. Se a 3 for verdadeira, é a letra A. Ponto. O diabetes mellitus tipo 2 tem como traço mais marcante. Essa aqui é a 2, né? A 3. Os exames laboratoriais para diagnóstico de diabetes mellitus são baseados na dosagem de glicemia de jejum. Teste de tolerância à glicose após a ingestão de 75 gramas de glicose, eventualmente, a dosagem da concentração de hemoglobina glicada no sangue. Tá? Então, é exatamente isso. O exame laboratorial para diagnóstico de diabetes mellitus são baseados o quê? Na dosagem de glicemia de jejum. Opa, deu uma glicemia alta, alterada. O que que a gente faz para confirmar? Teste de tolerância à glicose após ingestão de 75 gramas de glicose. Né, faz a curva glicêmica, colhe em jejum. Né, já viu que o negócio ali deu alterado. Coloca, né, uma ingestão de 75 gramas de glicose. A pessoa toma 2 horas depois, colhe de novo e percebe-se essa alteração. Para ver se a pessoa é resistente, né, ao pré-diabético.
E obviamente, se a glicemia de jejum der acima de 120, você nem faz a ingestão de 75 gramas de glicose, faz a pós-prandial. Pede para o paciente voltar 2 horas depois do almoço, senão você vai dar uma overdose nele no laboratório. Glicemia de jejum deu acima de 120, cara, não dá para fazer o teste oral de tolerância à glicose, mas tem como fazer a glicemia pós-prandial. Vai lá no laboratório, 2 horas depois do seu almoço, e colhe a glicose de novo, a gente vai ver quanto dá. A glicemia de jejum deu 140. Já está bem alterada. Acima de 120, a gente já considera o paciente diabético. Tá? Então, deu 140. Aí, pós-prandial, 180. 2 horas depois da refeição, se a sua glicemia não der abaixo de 140, tem alguma coisa errada. No dedo deu 180, ou seja, confirmou a diabetes. E aí a gente faz hemoglobina glicada, que é um histórico de 120 dias do paciente. Porque quando ele está em quadro hiperglicêmico, ocorre a glicação ou glicosilação da molécula de hemoglobina. E uma pessoa normal tem hemoglobina glicada 5,5% da hemoglobina total é glicada pela normalidade, né? Você comeu uma coisa agora, 30 minutos depois você está com hiperglicemia e quem controla isso? O insulina, está normal. Mas enquanto não controla, você está em quadro hiperglicêmico, glicando hemoglobina, igual todo mundo faz. Mas para um adulto normal, né, vai glicar ali em torno de 3 a 5%, ou 5,5% da sua hemoglobina. O diabético, quando está em bom controle, ele consegue glicar 6,5%, 7%. E quando está descontrolado, 8%, 9%, 10% da hemoglobina glicada, porque ele fica em constante quadro de hiperglicemia. Então, a 1, 2 e 3 está verdadeira. Já tem gabarito, né? Letra A. E a 4, por que que ela está falsa? Vamos ver. Sintomas clássicos da hiperglicemia, que é o sinal principal de desenvolvimento de diabetes mellitus, são polidipsia, né? Polifagia, poliúria. Cara, polidipsia, bora lá ver, né? Polidipsia. Então, se você não sabe o que é polidipsia, é uma condição que ocorre quando a pessoa tem sede excessiva, então boca seca, né? A pessoa fica com a vontade de beber água, certinho? Polifagia, a pessoa tem vontade de comer muito, certo? Poliúria, a pessoa fica urinando o tempo todo, certinho? Bom, nesse caso aqui, os sintomas clássicos de hiperglicemia é exatamente isso aqui. Você fica com a boca seca, polifagia e poliúria. A 4 estaria verdadeira, mas como se diz? Tem 1, 2, 3 e 4 aqui? Não tem. Tá? Então, eu não posso afirmar que é só 1 e A2, que é só 3 e A4, que é A2, 3 e 4, que é a 1 e 4. Então, qual que é o gabarito que sobrou? Essa daqui. É a mais coerente, tá bom? Beleza. Número 2. Aterosclerose, que é aquela doença que você tem um excesso de LDL colesterol e aumenta, né, a capacidade de ocorrer um evento de obstrução da artéria coronária ou de outras artérias, levando ao infarto. É uma doença crônica caracterizada pela deposição de placas de gordura na parede interna das artérias, que pode causar manifestações clínicas tardias. Essas manifestações incluem infarto agudo do miocárdio por obstrução das artérias coronárias, acidente vascular cerebral. Tais patologias estão associadas à alta taxa de morbidade e
e mortalidade podem ser consequência de hábitos alimentares com altas taxas de carboidratos e gordura, sedentarismo, estresse e o hábito de fumar. Analise as afirmativas a seguir sobre os exames laboratoriais e diretriz da Sociedade Brasileira de Cardio e Patologia Clínica. Vamos ver nessa situação aqui. Então, aqui já tem, né, os itens, e aí você vai marcar a alternativa correta. Item 1. Vamos lá. O principal exame laboratorial que auxilia no diagnóstico do risco de aterosclerose é a determinação bioquímica do perfil lipídico. O principal exame laboratorial que auxilia no risco de aterosclerose é a determinação bioquímica do perfil lipídico. Pessoal, o que é o perfil lipídico para vocês? O que é que vocês entendem aí por perfil lipídico? Bora ver? Então, perfil lipídico é: você vai dosar triglicerídeos, LDL, HDL e um monte de outras coisas lá, certinho? Então, o principal exame laboratorial que auxilia no diagnóstico do risco de aterosclerose é a determinação bioquímica do perfil lipídico? Sim, né? Verdadeiro. Então, aqui está verdadeiro. Se o perfil lipídico dosa colesterol total, está até aqui, ó. Colesterol total, triglicerídeos, HDL, LDL, VLDL. Então, a gente vê por isso aqui. 2. Em um exame de rotina de perfil lipídico, são determinados os níveis plasmáticos de colesterol total, triglicerídeos, HDL e LDL colesterol. Um exame de rotina do perfil lipídico são determinados os níveis plasmáticos de colesterol. É isso aí. Verdadeiro também. 1 e 2. O diagnóstico de dislipidemias com risco aterosclerótico é feito quando os níveis de triglicerídeo, colesterol total e LDL calculado pela forma de Fryhill estão acima dos níveis de referência, considerando-se alto enquanto o nível de HDL está baixo. Normalmente sim, né? Porque dislipidemia é o quê? Quando eu tenho triglicerídeos alto, eu tenho hipertrigliceridemia. Quando eu tenho colesterol total alto, eu tenho hipercolesterolemia. E o mau colesterol, né? É o LDL, que é calculado pela forma de Fryhill. Como que eu calculo o LDL pela forma de Fryhill? O colesterol total é menos o HDL colesterol, menos o VLDL colesterol, eu tenho o valor do LDL, que é o mau colesterol. Só porque, lembra, essa forma de Fryhill eu não posso calcular o VLDL se o triglicerídeos for maior do que 400, tá bom? Se for maior do que 400, não dá para calcular isso aqui. Então, o triglicerídeos sendo menor do que 400, eu posso calcular o VLDL. Como que a gente calcula o VLDL? É triglicerídeo dividido por 5. Aí eu calculei o VLDL, eu consigo, com o HDL mais o VLDL, somado juntos, diminuído o colesterol total e eu acho o LDL colesterol. Tá bom? Então, o diagnóstico de dislipidemia com risco aterosclerótico é feito quando os níveis de triglicerídeo, colesterol total e de LDL calculado pela forma de Fryhill estão acima dos níveis de referência considerados altos, enquanto o nível de HDL está baixo. Verdadeiro, tá? Verdadeiro. Por quê? LDL e essas outras coisas altas. Com HDL, que é o bom colesterol, estando baixo, você está num grave risco, né, aterosclerótico aí. Porque o HDL, ele não obstrui veia.
Ele é essencial para a manutenção. Agora, o LDL alto, ele obstrui artérias, tá bom? Então, 1, 2 e 3 verdadeiro. 4. Qualquer tipo de dislipidemia, hipercolesterolemia isolada, hipertrigliceridemia isolada, dislipidemia mista. Né? Então, o que é hipercolesterolemia isolada? Só tem aumento de colesterol. Hipertrigliceridemia isolada, só tem aumento de triglicerídeos. Dislipidemia mista, tem aumento dos dois, colesterol e triglicerídeo. Qualquer tipo de dislipidemia citado que esteja associado com diabetes mellitus tipo 1 e 2 será classificado como síndrome metabólica e representa uma condição de risco de infarto agudo do miocárdio. Então, tanto a dislipidemia quanto o diabetes já são, né, síndromes metabólicos. Então, se tiver associado, é mau prognóstico, certinho? Então, as afirmativas 1, 2, 3 e 4 estão corretas. Letra E, certinho? Letra E. Ok? Beleza, pessoal. Agora a gente vai passar. Ah, não, tem mais um aqui, mano. Certo? As doenças metabólicas mais prevalentes são o diabetes mellitus tipo 2 e as dislipidemias. Quando estão relacionadas, associadas com obesidade visceral e hipertensão arterial, representam um risco elevado de doenças coronarianas crônicas e infarto agudo do miocárdio, caracterizando a síndrome metabólica de etiologia complexa e multifuncional. Com relação aos fatores não genéticos que participam da etiologia das principais doenças metabólicas, como diabetes mellitus, a dislipidemia e a aterosclerose, a síndrome metabólica está correta afirmar que, agora sim, essa daqui a gente ficou até em dúvida, eu fiz ela em sala, já lembram disso? E a gente marcou, olha só, porque é uma questãozinha gigante, mano. Tá falando aqui de síndrome metabólica, que é correto afirmar que em países envolvidos, né, há consumo exagerado de alimentos e riscos em gorduras, de colesterol, carboidratos e açúcar, com alto índice de obesidade na população infantil, de adolescentes e adultos, contribuindo para a prevalência de dislipidemias, diabetes e aterosclerose. Já nos países em desenvolvimento, onde a sua desnutrição é mais prevalente, a principal causa dessas doenças são fatores genéticos e familiares. Tá? Então, assim, a gente ficou em dúvida entre a letra A e a letra B. O sedentarismo favorece o desenvolvimento de excessos de peso, exercendo o papel importante no desenvolvimento secundário de hipercolesterolemia e hipertrigliceridemia, resistência à insulina e diabetes tipo 2. Dessa forma, o exercício físico associado à dieta adequada, iniciando o mais precocemente possível, pode reverter esses fatores de risco, impedindo a progressão da doença, não se for problema genético, tá bom? E aqui ele está falando assim, com fatores não genéticos. Então, letra A, tá bom, pessoal? É o gabarito dessa questão aqui. Certinho? Pode marcar aí. Letra A. Tá certo? Fazer um intervalozinho, beber uma aguinha. E já estou de volta, rapidinho, tá? Só uma aguinha aqui. E aí, a próxima parte, 05, a gente vai falar sobre bilirrubinas, ensaios e marcadores tumorais. Esses aqui, basicamente, a gente não vai cobrar, né, pessoal? Por que que a gente não vai cobrar? Porque isso aqui vocês veem em patologia. Vocês veem isso aí em ciências morfofuncionais, né? Eu falo sobre isso. Então, assim, já tem matéria boa para você estudar, fora os marcadores tumorais. Isso aqui já é uma matéria grande, ó. Bilirrubina, ensaios enzimáticos. Tá? Vamos lá então. Vou beber uma água e a gente já volta aqui.
Página 183. Os exercícios. Aqui. Só beber uma água aqui já volto. Vamos lá, pessoal, voltando aqui nossa revisão. A bilirrubina é o produto de degradação da hemoglobina no processo de reaproveitamento de ferro e renovação de hemácias velhas que ocorre no sistema retículo endotelial do baço e do fígado. Normalmente, o fígado capta a bilirrubina do sangue arterial que se encontra ligada à albumina e transforma em bilirrubina conjugada, mono e diglicuronídeos da bilirrubina. O processo de conjugação transforma a molécula não polar da bilirrubina insolúvel em água em forma hidrossolúvel que é excretada pelos canais biliares dos hepatócitos juntamente com a bile. Aqui é um contexto para falar de como é produzida a bile, né? Com relação ao exame laboratorial de dosagem de bilirrubina no sangue, avalie as afirmativas a seguir. A bilirrubina direta é a fração da bilirrubina total que se encontra mais elevada na colestase intra-hepática. Sim, verdadeiro. Obstrução biliar pós-hepática. Por quê? A bilirrubina indireta é aquela que vem da hemólise sanguínea. Ela é processada pelo fígado, transforma em bilirrubina direta, que vai ser convertida em bile. Então, quando eu tenho uma obstrução intra-hepática ou pós-hepática, essa bile não se escoa e a bilirrubina direta fica presa e volta para o sangue. Então, ela encontra-se elevada, né, na colestase intra-hepática ou pós-hepática. E aí aumenta, né, a bilirrubina total, que é a soma da bilirrubina direta mais a indireta. Então, número 1 está verdadeiro. 2. A bilirrubina indireta é a fração da bilirrubina que está ligada à albumina plasmática, que se desenvolve em cor com reagente de azo, adicionando-se metanol na amostra. Nossa, né? Que questãozinha mais fuleira. Número 3. A bilirrubina total é calculada pela soma da concentração da bilirrubina contida no plasma com a concentração da bilirrubina na urina. Nada a ver, mano. Bilirrubina total é calculada pela soma da bilirrubina direta mais a bilirrubina indireta. A indireta é a bilirrubina contida no plasma, né? Mais a concentração da bilirrubina na urina? Não. Bilirrubina na urina, não. Mais a concentração da bilirrubina direta, tá? Que também está no plasma, certo? Então, aí eu tenho a bilirrubina total. O número 3 está falso. Então, sobra aí a letra A. Porque tudo que tem 3 já saiu fora. 1 e 2 é verdadeira. Apesar dessa 2 estar muito estranha, mas é isso aí, ó. A bilirrubina indireta é a fração da bilirrubina que está ligada à albumina plasmática, sim, porque ela está no sangue. E desenvolve cor com reagente de azo, adicionando-se o metanol na amostra, tá? Esse é o reagente que produz cor que você desenvolve a colorimetria lá no espectrofotômetro para
mensurar a concentração de bilirrubina, tá bom? A3 está falso. Vamos ver o que é que a 4, o que que ela tem aqui. Na colestase intra-hepática, a bilirrubina que se acumula no meio dos hepatócitos, não causando icterícia ou hiperbilirrubinemia. Lógico, cara, você tem uma colestase intra-hepática, você vai ficar amarelo do mesmo jeito. Porque a bilirrubina não tem como escoar, ela volta para o sangue e causa icterícia, tá bom? Então, 1 e 2, verdadeira, gabarito, letra A, tá? 2. Os ensaios bioquímicos laboratoriais para a quantificação de enzima presente em quantidades elevadas nos líquidos biológicos são bastante utilizados para auxiliar o diagnóstico de diversas patologias. As enzimas celulares, que normalmente se encontram em grandes quantidades dentro das células, no citoplasma, ou mitocôndrias, e membranas e estruturas intracelulares, quase não estão presentes na circulação sanguínea. Seus níveis tornam-se elevados no plasma e quando as células são lesadas. Algumas enzimas, apesar de não serem específicas de um único órgão, podem ser usadas, especialmente quando são dosadas em conjunto de várias enzimas ou de suas isoformas, para indicar certas patologias, constituindo um método diagnóstico laboratorial bastante útil. Com relação aos métodos de avaliação diagnóstica com a utilização de dosagem de enzimas em amostra do sangue e soro, analise as seguintes afirmativas. Número 1. A enzima de perfil cardíaco que podem ser avaliadas para o diagnóstico de doença cardíaca, coronariana ou infarto agudo do miocárdio são lactato desidrogenase e fosfatase alcalina? Não, tá? Lactato desidrogenase é uma enzima que a gente viu que ela indica o quê? LDH indica hemólise, indica problemas hemolíticos, tá? Na pessoa, tá certo? Quando há um rompimento de hemácia, eleva LDH. Quando você tem problemas hepáticos, eleva LDH também. Fosfatase alcalina. Fosfatase alcalina, ela se eleva quando você tem problemas intra-hepáticos, né? Principalmente ali nos ductos biliares, tá? No caso de uma obstrução intra-hepática. E ela também se eleva quando você tem fraturas nos ossos, tá bom? Então, número 1, falso, certo? Não tem nada a ver com problemas cardíacos. E aí, olha só, letra A e a letra C já vazou do páreo. Número 2. As enzimas de perfil hepático que podem ser utilizadas na avaliação da doença hepática com lesão do parênquima hepático são a aspartato aminotransferase e a alanina aminotransferase. Verdadeiro, mano. Não confunda uma coisa. Aspartato aminotransferase, né, que é a TGO, ela está presente em todas as células. Então, se você tem uma lesão muscular, vai aumentar isso aí. Se você tem uma lesão cardíaca, vai aumentar isso aí. Mas nesse caso, se você tem uma lesão hepática, aumenta o TGO também. Assim como aumenta o TGP. Está muito relacionado a fígado e doenças renais, tá? Então, essas enzimas, TGO e TGP, ou aspartato aminotransferase AST ou alanina aminotransferase ALT, elas estão relacionadas a doenças com lesão do tecido ou parênquima hepático. Verdadeiro. Então, se a A e a C foi embora porque tinha A1, a letra E foi embora porque não tem A2. Ficamos entre a B e a D. Agora vamos ver, hein? A fosfatase ácida, ih, já foi, velho. Fosfatase ácida é coisa lá da próstata, tá? É utilizado no diagnóstico de cirrose hepática? Não, tá? Cirrose hepática, você tem insuficiência hepática, você vai ter dificuldade de produzir bilirrubina, albumina, vai ter elevação de TGO, TGP, tá? Então, fosfatase ácida, não. Então, a
3 está falsa, obviamente que se nós ficamos entre a B. Qual que ficou, mano? Espera aí. Essa aqui está fora, porque a 1, né? Está falsa. Essa aqui está fora, porque tem a 1 também. Beleza. Aí a gente viu que a. Eita, pera. A 1 está falsa, 2 verdadeira, 3 falso. Então, 1 e 4. Não tem 4, mano. Que coisa, hein? Aí você me quebrou. Ah, não, é a 2. Ou é? Viajando aqui, ó. 2 e 4, verdadeira. Tá? Ufa. Letra D de Donatello. Vamos ver por que a gente viu aqui que a 1 tá falso. A 3 tá falso. Tá? A 2 está verdadeira, né? A gente viu que com lesão hepática aumenta a ST e a LT. Vamos ver a 4 aqui, porque que ela está verdadeira. A creatinina quinase, CK, possui isoformas como CK, NB, CK, total, que são utilizados respectivamente para o diagnóstico de lesões no músculo esquelético, que é essa daqui, ó, CKMM, CK muscular, CK total. E no músculo cardíaco, que é essa daqui, ó, CKMB. A CKMB é a creatinoquinase fração miocárdio, por isso que ela fala MB. Ela é específica para o miocárdio, sim. Verdadeiro. Então, creatinoquinase, você vai avaliar músculo com ela, tá? E aí, CKMM é CK muscular, estriada esquelética. Então. Tá certo, né? Respectivamente, e MB do coração. Então, 2 e 4 verdadeiro, letra D. Ufa, pensei que não tinha gabarito. Letra D, tá bom? Pessoal, a gente não vai cobrar, né, essa questão dos marcadores na prova dos senhores, tá bom? Então, por isso eu nem vou ler essa número 3 aqui, para vocês não ficarem tristes. Já tem muita coisa aqui e a gente nem falou sobre isso aqui, não. Tá bom? Bora lá então, prosseguindo adiante, finalizando a nossa revisão. Na unidade 4, a gente falou sobre hepatites, lembra? Ela está aqui na 4.2. Vamos lá fazer uma questãozinha de hepatite? 214. Ou é 220 aqui? 220. Olha em cima, hein? Ficando bom nisso. Aqui eu quero ver. Estudo piloto sugere que pacientes HBeAg positivos. Se tem HBeAg positivo, ele está produzindo vírus da hepatite B. É, foi encontrado isso aqui, ó. O antígeno do vírus, né, da hepatite B, a proteína que tem dentro do vírus da hepatite B, que nós chamamos de HBeAg. Positivo consegue supervisão, suppressão virológica e perda de HBeAg com menor nível de HBsAg, que é a proteína do envelope do vírus. Então, HBAG, BSAG é a proteína do envelope do vírus de hepatite B. HBAG é a proteína que está dentro do vírus. Isso aqui foi aquela aula que acaba a energia, você lembra disso? Então, olha só. Estava desenhando, falando, acabou a energia. Então, vírus da hepatite B. Para vocês situarem nesta circunstância. Aguenta aí, pessoal. Toma o seu cafezinho. Só falta mais essa questão. Olha aqui que massa. Deixa eu pegar um esqueminha bem melhorzinho aqui para explicar isso aqui para vocês. Ah, isso aqui tá bom. Vou pegar ele. Olha só. O vírus da hepatite B, ele tem um envelope
E esse envelope ele tem uma proteína que nós chamamos de HBsAg. Mas dentro do envelope, nós também temos uma outra proteína, olha lá, chamada HBeAg. Ela fica aqui, ó, nesse espaço entre o envelope e o capsídeo do vírus, tá? E aí você vai, tem o capsídeo do vírus que tem outra proteína, que é o HBcAg, né? Então, o que é Ag? Antígeno. É uma proteína antigênica. C é de capsídeo, porque é essa parte proteica que envolve o material genético do vírus da hepatite B, que é um DNA, tá? Então, antígeno ou proteína do core do vírus ou do capsídeo do vírus. Por isso, HB de vírus da hepatite B. É capsídeo antígeno, o antígeno do capsídeo do vírus da hepatite B, HBCAG. Antígeno da superfície do vírus da hepatite B, HBsAg. E o HBeAg, né, é uma proteína enzimática responsável, né, pela replicação do vírus. É uma enzima. Tá? Que ele tem lá uma proteína que está presente no vírus. Por isso, antígeno enzimático do vírus hepatite B. E aí, contra todas essas proteínas, a pessoa produz um anticorpo, né? Contra a proteína HBsAg, ela vai produzir o quê? Anti-HBs. Contra a proteína HBsAg, ela vai produzir o quê? Anti-HBc. IgG e IgM. E contra a proteína HBeAg, ela vai produzir anti-HBe, certo? Então, ela vai produzir todos esses três anticorpos, anti-HBeAg, anti-HBcAg, anti-HBsAg, se ela entrar em contato com o vírus. Ela vai ter todas essas proteínas. Agora, se ela entrou em contato só com a vacina, o que é a vacina? A vacina é apenas a proteína HBsAg, que é a proteína do envelope, injetada na pessoa. Então, para quem é vacinado, só apresentou para a pessoa HBsAg e essa pessoa vai desenvolver apenas anti-HBs. Tudo bem? E aí só precisa desse anticorpo para neutralizar o vírus todo, porque eu neutralizo o envelope, ele não consegue infectar o hepatócito, se ele não consegue infectar o hepatócito, ele não consegue multiplicar, né? Se eu olhar aqui o perfil, ó, vírus da hepatite B, ele precisa infectar o hepatócito. Se ele está envolvido de anticorpo anti-HBs, ele não consegue fazer isso mais. E aí, quem é vacinado para hepatite B só tem a proteína, o anticorpo anti-HBs na circulação. Quem entrou em contato com o vírus vai ter todos os anticorpos contra todas as proteínas do vírus da hepatite B, que é o anti-HBc, anti-HBs e o anti-HBe, tá bom? Então, recapitulado e revivido esses termos. Aqui tem um artigo imenso, que a gente chama de distrator, né, falando sobre esses negócios que descobriu. Com relação a essa pesquisa, foi apresentado no Encontro Internacional de Liver Meeting 2017, ocorrido em Washington, e avalia as seguintes afirmativas. HBeAg é um antígeno do vírus da hepatite B, que se encontra na forma de uma partícula denominada E no interior do vírus. Tá dentro ou tá fora do vírus? Tá dentro, então tá verdadeiro, mano, tá bom? Lembra que o HBeAg é a enzima que está correlacionada dentro do vírus, olha lá. HBsAg tá fora. HBc tá no capsídeo. E o HBAG está lá dentro do capsídeo junto com o DNA. É ele que faz a replicação da parada, né, do DNA viral. Certo? Então, o HBAG é um antígeno do vírus da hepatite B que se encontra na forma de uma partícula denominada E
no interior do vírus. Né? Então, quando a gente olha lá, ó, ups, quando a gente olha o esquema aqui, o HBAG está apontando lá para dentro do capsídeo. Tem um envelope, tem o capsídeo, que é a parte proteica que envolve o material genético, e lá, junto com o material genético, boiando lá no centro, quem está? HBAG. Beleza? Então, o número 1 está verdadeira. Então, a letra B está fora. Número 2. HBsAg é o antigo da superfície do vírus, cuja positividade do imunoensaio indica a resolução da infecção por vírus de hepatite B. Verdadeiro. Se você encontrou HBsAg no plasma do sangue de alguém, você encontrou o vírus da hepatite, porque o HBsAg é a proteína do envelope viral. Olha lá. Você encontrou isso aqui no sangue? Show, você encontrou o vírus. Parabéns, você está com hepatite B. Dois está verdadeiro também. 3. Menor nível de HBsAg e perda da positividade para o HBAg é um indício de que o medicamento antiviral está efetivamente combatendo o vírus? Bom, se eu tenho pouca concentração de HBsAg, menor nível de HBsAg, e já desapareceu do meu teste a positividade para HBAg, significa o quê? Que eu estou reduzindo a carga viral, né? Quando o vírus tem HBAg, quando eu encontro essa proteína aqui, como essa proteína está dentro do vírus, e ela que está presente na replicação do vírus, olha só, se eu olhar para a replicação do vírus, ó, o que vai fazer? Ele infecta, libera o capsídeo viral, material genético vai lá para o material genético da célula, começa a produzir as proteínas. E aí ele começa a montar tudo de novo. O capsídeo, o HBAg, envelopa e sai fora. Então, se eu estou reduzindo a quantidade de HBsAg, e estou conseguindo neutralizar o HBAg, que é a enzima que significa o vírus está em atividade viral. Ele está em replicação dentro da célula. É isso que significa o HBAg. Então, menor nível de HBsAg e perca ou negatividade para HBAg é um indício de que o mecanismo antiviral está efetivamente combatendo o vírus. Verdadeiro. 1 verdadeiro, 2 verdadeiro, 3 verdadeiro. 4. A restauração imune parcial refere-se ao aumento da capacidade do organismo infectado produzir mais imunoglobulina contra o vírus da hepatite. Restauração imune parcial, mano. Loucura, hein? Me fala o que é uma restauração imune parcial. Né? Significa o quê? Que eu tenho imunodeficiência e eu fui restaurado dessa imunodeficiência? Loucura, né, mano? Refere-se ao. E aí, se eu tenho uma imunodeficiência, refere-se ao aumento da capacidade do organismo infectado de produzir mais imunoglobulina IgG e IgM contra o vírus? É. O que que vocês acham? Restauração imune parcial refere-se ao aumento da capacidade do organismo infectado produzir mais imunoglobulinas da classe IgG e IgM contra o vírus da hepatite. Olha, vamos falar sério. Se eu tenho uma representação de antígeno, aqui está falando de vacina, né? Eu vou vacinar a primeira dose, eu vou produzir o primeiro anticorpo IgM e IgG. Depois que eu comecei a produzir IgG, não tem por que produzir mais IgM. Aí eu vou para a segunda dose, já tem memória, vou produzir só um bocadinho de IgM, depois de IgG. Terceira dose, cara, vou aumentar os índices de IgG. Então, restauração imune parcial
Falso, mano, tá? Letra A aqui, ó. 1, 2 e 3 está correto. Número 2. Um distrator enorme, falando de hepatite B ou C, tá? Com relação ao assunto contido nessa notícia, vale as seguintes Professor, afirmativas. Oi? a 4 tá errada, né? A 4 tá errada, né? Da anterior. É a letra A aqui, ó. Ah, tá. Beleza. Obrigada. Tão bom ouvir a voz, eu pensei que eu tava falando sozinho. Obrigado. Não, tô aqui, você tá fazendo as perguntas aí, só que eu não sabia se era pra responder. Eu fiquei quietinha, mas tô aqui. Tá de boa. Custei entrar, mas entrei. Vamos para essa aqui, então. A hepatite B é transmitida pelo sangue. Verdadeiro, né? Hepatite A é por água e alimentos contaminados, B e C pelo sangue. Transfusão sanguínea, vertical, mãe e filho, gravidez, parto, hemodiálise, contato com sangue, mesmo seco, pois o vírus da hepatite B é bastante resistente. Você pode pegar hepatite B numa gota de sangue seco em 7 dias numa bancada. Por isso que a gente não deve usar, né, sem luvas dentro do laboratório, fazer antissepsia da bancada. E principalmente por contato sexual, verdadeiro. Número 1 está verdadeiro. Hepatite C pode ser transmitido por via fecal-oral? Errado. Hepatite C é também igual a hepatite B aqui, ó. Fecal-oral é hepatite A. A hepatite B e C pode ser manter assintomática por vários anos em muitos indivíduos. São transmissores da doença, sendo por isso importante a realização do teste sorológico prevenindo a vacinação para a hepatite B. Porque hepatite C não tem vacina, né? Mas é isso aí. Ela pode se manter por vários anos e a pessoa nem sabe que tem. Porque o vírus pode, o quê? Incubar. E aí ele vai manifestar de forma agressiva, né? Rompendo os hepatócitos, levando a quadro hepático, inflamação hepática, cirrose, por vários anos, certo? E a pessoa pode manter aí assintomática nesse período. Então, 1 e 3 aí. Tá de boaça. Hepatite B é transmitida frequentemente por objetos que não foram adequadamente esterilizados, como alicate, manicure, piercing, equipamento de tatuagem, sendo transmissão via sexual mais rara. Tava tudo certo, até falar que via sexual era mais rara, né? Hepatite B. Via sexual também é bastante proeminente. Então, 1 e 3, verdadeira, tá? Letra B, certinho? Letra B. E aqui vai falar de imunoensaio, né? Diagnóstico de patologias em humanos com base na reação de antígeno anticorpos. Isso aqui já não cabe, né? A gente não vai entrar nessa parte de imunodiagnóstico, que a gente estuda imunologia clínica, essa parte aí. Então, pessoal, essa é a matéria da prova, até hepatite B, tá bom? E especificamente esses dois exercícios revisaram. Então, a gente passou aqui na revisão hoje antibiograma, urocultura, tá? Uroanálise, certo? Tem até uma aula gravada da turma de vocês também de uroanálise, eu deixei lá no grupo, quem quiser revisar de novo. Falamos sobre interpretação de doenças renais, pH e gasometria, doenças metabólicas, diabetes e dislipidemias, bilirrubinas, tá? E ensaios relacionados à bilirrubina, fosfatase alcalina, TGO, TGP. Na aula eu até falei mais, né? Quem estava na aula viu que eu falei sobre TAP, falei sobre albumina, tá? Mas se atenham só que está aí na sua apostila. E aí, por fim, nós combinamos. Eu não vou falar de marcadores porque a gente vê isso em patologia, a gente vê isso em ciências morfofuncionais.
E lá é mais específico por causa da oncogênese, da oncogenia, tá? Quem tem aula de patologia comigo sabe que é a última matéria, eu sempre falo sobre isso. E aí não tem necessidade de gastar tempo com isso aqui de novo. Anemia, não falo, né? Porque a gente já fala isso em hematologia, a gente já fala isso em ciências morfossonais, em práticas aplicadas em hematologia e micro, tá? E hematologia e imunologia, mesma coisa. Então, deixei aqui hepatites, títulos, né, de anticorpos, a gente fala em imunologia clínica. Tá a matéria aqui, ó, hepatites. Pronto, A, B e C, sabe a transmissão, foca na hepatite B, como eu foquei aqui. Se possível, revisa essa aula. Assim que terminar aqui a gravação, né? Até amanhã, ela já está no YouTube e eu mando para vocês o link para vocês assistirem de novo, se vocês assim desejarem. No mais, pessoal, né, eu desejo a vocês aí todos, né, um bom final de semana, né, fiquem todos aí com Deus. E a gente vai se falando, porque sexta, quinta-feira que vem, né, já é a prova de vocês. Então, nessa última aula, eu falei, eu vou fazer uma revisão com o pessoal e eu acho que online fica mais proveitoso, né? Se estivesse lá, ia ser corrido, não ia dar para discutir com tantos detalhes. E aqui eu acho que fica melhor. Então, foi por isso que eu tive essa iniciativa. Então, até semana que vem na prova, nos vemos. Até lá. Com Deus.